A terceira temporada do anime de Demon Slayer chegou ao fim e ficamos super tenso com todos os acontecimentos envolvendo Tanjiro, Nezuko e todos os Hashiras, pois a quarta temporada vem aí e já temos várias coisas aí para estar passando para todos vocês, coisas que vão acontecer nessa temporada. Eu sou o Buck e bem-vindo ao canal do Buck. Você que está chegando agora, se inscreva no canal e ativa o sininho. E vocês que já são inscritos junto com as pessoas que estão vendo esse vídeo, vão deixar seu like, compartilhar esse vídeo com todos os seus amigos. E responda pra mim, qual é o seu Hashira favorito de Demon Slayer? O meu Hashira favorito é Sanemi Shinazugawa, o Hashira do Vento. E no próximo vídeo eu estarei mandando um salve a todos vocês. Na descrição, galera, tá meu grupo do WhatsApp, do canal do Buck, meu Instagram pessoal e também o Instagram aqui do canal. Lá no meu grupo do WhatsApp, vocês podem, galera, divulgar os seus canais aqui do YouTube, assim como eu faço também com os meus vídeos quando saem aqui no canal. E a minha meta para esse mês de agosto é bater 50 mil inscritos. Quando eu bater 50 mil inscritos, galera, eu vou fazer divulgações surpresas de pessoas que são inscritas aqui no canal, independente do conteúdo e também independente dos inscritos. Galera, falado tudo isso, bora começar. Bom, galera, o primeiro tópico, Tanjiro é treinado por todos os Hashiras. Os Hashiras, galera, ele terão um papel de destaque aí nessa quarta temporada de Demon Slayer. E todos irão treinar o jovem Tanjiro. Como o nome do arco já diz, o arco do treinamento dos Hashiras. Irá mostrar os especialistas dando seu máximo para que o jovem chegue ao nível de poder grandioso. O segundo tópico é a preparação para a batalha final. Todo esse treinamento tem um motivo, claro. Todos estão indo até Muzan para destruí-lo. Enquanto alguns treinam, outros se preparam para o que estão por vir. Shinobu, Hashira do Inseto, não estará tão presente, já que ficará a cargo aí é de fazer um veneno que será usado contra Muzan na batalha final. Terceiro tópico, Muzan vai atrás de Nezuko. Após descobrir que Nezuko é resistente ao Sol, Muzan tenta sequestrá-la, já que a sua maior obsessão é acabar com a humanidade e dominar o mundo. O vilão então coloca todos os esforços para pegar a irmã aí do herói. Quarto tópico, Zenitsu ainda mais apaixonado por Nezuko. Após ver que Nezuko consegue andar sob o sol, Zenitsu fica ainda mais apaixonado pela irmã de seu amigo, e não poupa esforços para conquistá-las. Se as cenas do mangá forem reproduzidas, veremos momentos muito engraçados envolvendo os dois. O quinto e último tópico que eu quis trazer para vocês da quarta temporada é Tomioka não se acha digno. Na primeira temporada conhecemos o Hashira da Água, Gyu Tomioka, que tenta matar Nezuko, mas logo em seguida vê que a jovem não é como os outros Unis. E no arco do treinamento dos Hashiras, ele decide que não é digno de ser o Hashira da Água e se recusa a treinar os outros caçadores. Tanjiro vai até ele e tenta convencê-lo a voltar a treinar como os outros. Então galera, isso aqui basicamente, não digo que é um spoiler, mas é uma preparação, um resumo, coisas que acredito que muitas pessoas já estavam querendo ver, mas assim estavam assustadas em reação sobre isso. Mas sim, vai acontecer todas essas coisas na quarta temporada de Demon Slayer. Muitos falam, ah, Buck, mas batalha final vai ter... Galera, vai ter sim a batalha final na quarta temporada. Como eu disse pra vocês, o máximo que eles podem fazer, galera, é dois episódios nesse arco aí do treinamento dos Hashiras. Os restantes já inicia com o arco da batalha final. Bom, galera, então o vídeo de hoje foi esse. Espero que todos vocês aí tenham gostado. E como vocês já sabem, eu vou ficando por aqui. Um abraço do Buck. Até o próximo vídeo e... tchau, tchau.